aí se vocês acharem ele. Na hora os caras vão falar que a gente tá até vendo. Mano, eles devem estar em NPC. Geralmente esses caras que correm aí, eles ficam na garagem de NPC. Eu tô observando aqui no meu radarzinho 2D. Quase ideia. Pra quê, né, velho? Por que não sai do jogo? Não sei porque a gente tem que ficar esperando aí, né? Porque eu já tô trocando time. Foda, viu, mano? Não falo nada. Ó, eu achei eles. Achou? Mano, vai falar que é filho. Eu achei eles fugindo. 3, 2, 5, 5 e ele se recusa a vir na missão. Só pode estar achando que ele desistiu. Por causa das partidas anteriores. Então, né? Achei ele de novo aqui, ó. Vem cá. Desce pra matar. Tô indo pra isso. Ah, esse cara foi para 70 metros ali, não fez. Eu fui buscar, eu falei pra você que ia buscar ele, mano, você não acredita em mim? Lá no estável, 700 metros. Você morreu.